Nós vamos iniciar esta sessão de uma forma um bocado diferente do que acontece habitualmente e vamos começar com a leitura de quatro poemas do Sr. Sistema Gama, curtos, que são, fazem parte exatamente do grupo de inéditos e dispersos. Quer os poemas que vão ser lidos no início, quer os que vão ser lidos no final, portanto, são desse grupo, dos inéditos e dispersos, e foram escritos quando o Sr. Sistema Gama tinha entre 15 e 17 anos. Pedia à Dina e ao João, portanto, fazem um favor. O teu nome, a fonte que canta além, sei lá que coisa espantosa, não conheço ninguém, mas teu nome diz, formosa menina, todo o meu bem. Muiras caímos pelo chão de relva todo coberto, as estrelas assim são, estão o céu descoberto. Há mil maluqueres que vão, bravios, gentis, delicados, o teu nome desenhando, não sei por que estranhos fados. Cortando os ares, passa um bando de rouxinóis apressados. E eu bem nos ouço, embrujeio, quem canta cada vez mais, cantar em teu nome cheio de notas celestiais, que as não ouvi, mas ideio. Meus pobres lábios um dia o teu nome decoraram, viram tal poesia que de outro mais não cuidaram, nome de estranha harmonia. E agora, enquanto que a fonte, o nome quer e a ave, dizem teu nome no monte, também teu nome suave, eu penso ao eco que o conte. Ou Sérgio, seu irmão. Parabéns, senhor meu mano. Já podes fazer balanço deste já passado ano, das moças que tu olhaste, das moças que tu amaste, e em 5 dias deixaste. Agora vá mais um lanço na escada amassadora do arranha-céus da vida. Cautela concebida, que ela é às vezes traidora. Sobretudo o que eu ouvi há 15 dias, não mais, falar alguém para aí do sindicato dos pais, das filhas que o Sérgio olhou, das filhas que o Sérgio amou, e em 5 dias fechou. Mussolini e o menino Jesus. O senhor Mussolini, este Natal, o seu sapato pôs na chaminé, para ver se o bom Jesus da Nazaré lhe dava algum presente colossal. E sabem vocês que coisa é que desejava o bom do general? É que estivesse a direita, bem ou mal, metida no sapato em vez do pé. Mas o menino, fosse porque fosse, não satisfez seus desejos ardentes e destruiu-lhe o sonho a que doce. Em vez da Grécia, o melhor dos presentes, ele encontrou um bom cavalo golado para fugir daquela, envergonhado. Fama. Não sabeis. Camões, aqui há dias, viu passar réis vestes o pedestal. Deu um sorriso e a coroa triunfal de loiros me tirou em cortesias. É que a fama das minhas poesias, tal sabor e som tão musical, chegou também ao vado sem rival, que me julgou cá muitos os nossos dias. Espantai-vos? Eu não. Pois qualquer dia vereis coisa maior, de mais valor. O Luís Vaz descer da pedra fria, onde solene então eu me irei. Fazer justiça ao vado do porvir não é descer, mas antes é subir. Thank you.
Diz assim. Chama-se Madalena. O nome também quer dizer alguma coisa. Quando, no teu leito barato, os dois ardentes, os gemidos, ó árvore sem frutos e sem sombra, que me ouviste, saídos da carne deleitada que mordias, como se fosse o fruto que não dás, não era de prazer. Os ais maduros. Ai, como tu te enganas, se cuidaste que eram de gozo esses meus ais, de dó por nós os dois, mulher. Será de orgulho de todos os azeitonenses. Estão aqui muitos. A lenda de Azeitão. Um dia a bela deusa Arrábida, chamada de Zeus a mais esbelta, a filha mais formosa, dava-lhe o sol em cheio nas faces cor-de-rosa, cuidava as longas tranças finas de leitada. A brisa tão sutil, a brisa delicada, lhe vinha segredar pombinha rumorosa, os queixumes que o mar ouvira na saudosa canção que ela entoava, olhando sua amada. E a deusa, no cabelo, a branca gia não metia, alvo linho em olho cintilante. Eis senão, quando arranca um grito de aflição, que vai por monte e vale, a diva triunfante, pois de cair aos pés, tão linda, a Azeitão, da sua cabeleira, a joia mais brilhante. A Missa do Lares, dedicado à Maria Gertrudes. Na capelinha humilde, toda em luz, que há vizinhas alegram, pia, pia, é cada vela um dito de Jesus, é cada flor sorriso de Maria. A mocidade ajoelha, assim traduz a vontade que tem na alma pia de confiar na Cristo a sua cruz. E Cristo sente-a forte e lhe a confia. O mar dizendo a missa, em sua voz tem eco aquela fé que a meus avós o mundo novo ao velho fez mostrar. E, embora a alma rouca e a garganta, eu peço a Deus que nesta missa santa me deixe ser acólito do mar. Tal como o Lucas escreveu, o retrato próprio, Sebastião da Gama também. Por isso eu vou tentar dizer com a mesma toada como costumo dizer o retrato próprio do Lucas. Meia cor, meia grossa, meia altura, cabelos a que o pente, por favor, faz às vezes visitas de doutor, olhos cor de castanha mal madura, pequenos, em perene pescador. Voz rude, mais de rude pescador do que de um aprendiz de trovador que rima tudo e nada e que não cura de saber se a batata é cara ou não. Defensor da verdade, não votado à mentira e amante da solidão. Vai tudo sim, mas não exagerado. Eis quem sou, quem é o Sebastião? Um pouco, se não todo, destravado. Escrito na rádio em 20 de janeiro de 1992, portanto com 17 anos apenas. E diz isto:
quando eu morrer, que me abram uma vala nesta Serra da Arrábida Encantada. Que aforrem dele crime, que eu, perfumada, a carne vil desejo conservá-la. E à hora em que o luar mais doce fala, e a lua lá nos céus é mais doirada, à luz do seu olhar, olhar de fada, carcaça minha podem enterrá-la. Em volta dos maninho, de um treino de mil conchinhas feito, assim dirá. Aqui dorme o seu sono derradeiro, morto à fome que o verso nada dá, um doido que viveu a versejar, a Arrábida, a mulher, a lua, o mar.